Moi, ça va. Moi, je n'étais pas ici pour eux. J'étais ici pour eux. Mais c'est l'ambiguïté. Et ils n'aiment pas moi. Muito som é meu. Foi o que fiz. Tenho todo orgulho. Esta música é toda tocada. Viva! Eu nasci aqui em Portugal. Eu não quero saber a Cabo Verde. Vim cá ver. Vim cá ver. Amo Cabo Verde. Estive lá. Sou daqui. Aqui. Minha terra. Vez aqui, aqui, aqui em Portugal. Caralho. Ok? Se não gostas, sabe o teu. Ok? Viva aqui onde eu vivo. Agora, fuck you vocês. Há respeito, mas agora é fuck you, nigga. What up? Até fuck. Lembra-te, eu toquei esta merda toda. Isto não foi feito na samples, não há nada. Eu toquei, eu toco. Eu sou bom. Arranho com vocês, caralho. E não é só na música, mas não interessa, meu pivô precisa de paz. Vim trazer paz, a minha música vem trazer paz. Por mais que eu esteja a falar à toa, é os copos. De resto, não ouças muito. Vamos curtir música. A minha música é a melhor coisa, senão ouve-me a falar conhecimento. Se é isso. Agora de resto, não há confusão. Se só vê mesmo, tem que haver até ao fim. Não há. Não há. Este bairro aqui precisa de comunidade, nega. Largaram-nos, largaram-nos a nós. Vamos voltar à minha conversa. É sempre a mesma merda. Vocês estão sempre à procura de uma pessoa para apresentar um projeto para ser negado. Vocês não têm noção. Então apresentam um projeto. Não há nada para as crianças primeiro. Não há parques. Aí na escola 54 têm feito cenas, mas não há nada. Vai ver Magus lá em baixo. E aqui.
Let the rhythm hit 'em.
Let the rhythm hit 'em.